na hora do A Casa é Sua. De volta com o TVC e agora neste lugar que eu mais gosto. Eu também. E falta poucos minutos, Israel. Oh, meu Deus. Poucos minutos. Mas olha só, sexta-feira é dia oficial dos nossos encontros com o Dr. Calil, mais conhecido como o rei da harmonização facial. E hoje, gente, nós vamos falar então sobre você, né, que deseja realizar os procedimentos aí estéticos, mas não sabe como escolher o melhor profissional. Acompanhe. Sextou e eu já estou aqui com o Dr. Calil Marão para tirar mais algumas dúvidas a respeito de harmonização facial. Doutor, eu tô gostando desses bate-papos aqui, viu? Que bom! Bom, gente, hoje nós vamos tirar a seguinte dúvida, né? Como fazer a busca pelo profissional mais adequado? Doutor, a gente sabe aí que tem vários tipos de procedimento dentro da harmonização facial, né? Mas como escolher o profissional mais adequado? Poderia falar para você ver o currículo, formação, faculdade, várias coisas, tempo de trabalho, mas hoje a forma mais interessante de você verificar se o profissional que você está indo é de confiança é perguntar para quem já fez com ele e verificar a casuística dele, verificar as fotos de antes e depois desse profissional e ver se ele realmente é um profissional adequado. Lembrando de analisar também se não tem alteração de imagem ou imagem mexida em programações que alteram a foto também, tá? Que tem muito na internet. Então, por isso que é importante, né, eu falei a primeira coisa, você conversar com quem já tenha ido. Porque aí a pessoa pode te falar abertamente, olha, gostei, não gostei, ou ah, o que ele está postando é isso mesmo, ou o que ele está postando não é isso. Que é o que mais acontece nas redes sociais, né? Posta lá uma imagem bonita, ok, mas na hora da prática, nada daquilo. Exatamente, precisa realmente ter uma análise do profissional nesse sentido. E ninguém melhor do que alguém que fez com ele, né? É verdade, doutor. Então vamos para a próxima pergunta, doutor. Outro ponto muito importante é a consulta prévia, né? Acho que até no nosso encontro anterior nós falamos sobre isso. E é fundamental que o paciente, antes do procedimento, tenha um contato mais direto com o profissional para falar sobre as suas expectativas. E é os mesmos receios, né, doutor? Sim, a pessoa ela tem que vir, ela tem que conversar. Por quê? Porque muitas vezes a pessoa... Vem muita gente, vou dar um exemplo rápido. Muita gente vem para mim e fala, doutor, eu quero fio de sustentação. Aí eu falo, vem aqui para a gente bater um papo. A pessoa, não, doutor, eu quero fio, pode até ver o Pix que eu já faço, eu já vou para fazer o fio. Eu falo, não, vem aqui. Aí a pessoa vem antes de pagar... Aí eu analiso, depois da análise eu falo para ela, olha, no teu caso, se você começasse com fio, você ia perder ele em 2 meses, 1 mês. Olha aí. Que é um tratamento complementar. Aí, claro, eu dou uma aula, explico para ela por que, que o fio não estava indicado, por que, que ela teria que começar com outro procedimento antes. E vice-versa, poderia ser preenchimento ou botox, eu preciso analisar realmente. Sim. Porque a gente sabe aquilo que vai funcionar para o paciente. Eu falo assim, o dinheiro que o paciente ganha, ele foi conquistado com muito suor. Então, ele, quando ele é usado aqui dentro, ele vai valer a pena. O paciente vai sair daqui com aquele dinheiro falando, poxa, investi em algo que me trouxe retorno. Não, e é muito bacana o senhor falar isso, porque às vezes o que a gente quer, né, talvez não seja o que a gente precisa. E vice-versa, igual o senhor falou, por exemplo, de valores, ou às vezes um procedimento que é mais caro, mas se você fazer um outro também, tá tranquilo. Então, sempre é bom conversar aí com um profissional. Bom, doutor, e ainda pra fechar, ó... quais são as características de acreditar a ser indispensável num bom profissional de harmonização facial? Primeira coisa, ele tem que estar se atualizando constantemente, porque os materiais mudam muito rápido, as coisas novas vêm muito rápido. Porque igual, muitas vezes a gente fala, preenchimento com ácido hialurônico. Eu já devo ter utilizado pelo menos umas 10 ou 15 marcas de ácido hialurônico diferentes, nas quais eu fui optando por cada uma de acordo com o tipo de paciente que vai ser atendido. Dentro de cada apresentação de ácido hialurônico, nós temos de 4 a 9 variações dentro daquela marca. Então, é necessário que o profissional realmente esteja se inteirando dos novos procedimentos e também da biologia do paciente. Isso daí só estudando para a gente conseguir realmente alcançar. E, claro, curva de aprendizado. Quanto mais pacientes, mais a gente aprende. Tá certo, doutor. Muito obrigada, então, mais uma vez quero agradecer ao senhor. E olha, gente, lembrando que todos os nossos encontros aqui, meu com o Dr. Calil, tanto aqui em Andradina, né, na clínica, quanto em Três Lagoas, vocês encontram no RCN67. Beijo, até semana que vem.